Nós estamos aqui no Rio Machado, em Ji-Paraná, monitorando a elevação do nível do rio a cada hora. E hoje, ao meio-dia, segunda-feira, dia 21 de fevereiro de 2022, o trabalho do Corpo de Bombeiros e da Defesa Civil ele já iniciou na sexta-feira, já prevendo o grande volume de água que caiu lá em Cacoal e Pimenta Bueno, prevendo que ele chegaria aqui no final de semana, como de fato aconteceu. No sábado, esse nível começou a subir de maneira muito rápida e algumas famílias já optaram por deixar as suas casas, solicitando remoção através da Defesa Civil e Corpo de Bombeiros, e outros também saindo por conta própria. No domingo também tivemos algumas solicitações e hoje, segunda-feira, o número de famílias que nos solicitaram já é bem maior. Nós fizemos 3 remoções pela manhã e temos mais 4 agora sendo executadas. Neste momento, o rio Machado está medindo 11 metros e 61 centímetros. Essa medida, ela só se viu em 2014. Então, há muito tempo não se enchia tanto o rio Machado. E a previsão é que ele continue enchendo ainda nesta segunda-feira. Esperamos que ele venha a se estabilizar a partir de terça-feira. Isso se lá nas cabeceiras não voltar a chover.